Olá! Sejam bem-vindos a mais uma reunião, mais um encontro poderoso, precioso dos amigos, do povo de Deus, com o nosso Deus Criador, com o Espírito Santo, através da internet, através aqui desse veículo de tecnologia que o Senhor nos proporcionou. Que bênção, não é? Graças a Deus! Se não fosse tudo isso que o Senhor tem nos proporcionado, como estaríamos agora nos encontrando? Então, somos imensamente gratos. Eu sou grata ao Senhor pelo dia de hoje. Eu acredito que você também, você já agradeceu ao Senhor pelo dia de hoje? Já agradeceu ao Senhor pelo amanhecer, pelo que você comeu, pelo que você está vestindo, pelo teto que te abriga, pela roupa que te aquece, pela saúde? Já agradeceu ao Senhor pela sua família? Agradeça ao Senhor, porque esse foi um presente do Senhor para nós. Hoje, o dia de hoje, é um presente de Deus para nós. E ainda nos coroa com esse encontro agora, com Ele podendo falar com todos nós ao mesmo tempo. Tocar em nossos corações, entrar nas nossas casas. Amém? Isso é o nosso Deus. Não há limites para o nosso Deus. Não tem tempo cronometrado, limite de tempo para o nosso Deus. Não tem distância para o nosso Deus. Não tem nada no nosso coração que Ele não saiba. Não tem necessidade nossa que Ele não saiba e Ele não tenha todo o desejo de suprir. Esse é o nosso Deus. Vamos agradecer ao Senhor hoje, pelo dia de hoje e por tudo que Ele já tem feito até aqui na nossa vida. Você está comigo? Você está no canal IEQ Itaim Paulista. Isso mesmo! Seja muito bem-vindo, você que está chegando agora. Seja muito bem-vindo. Você já se inscreveu no nosso canal? Ainda não? Querido, por favor, se inscreva no nosso canal. E uma coisa muito importante, deixe o seu like. Essa mãozinha que está logo abaixo do título do vídeo. Acima das descrições, abaixo do título do vídeo, tem uma mãozinha ali. É tão importante, querido, que quando você já entrar, para você não esquecer. E caso você se envolva com o culto, se envolva aí e se esqueça de deixar o seu like, toda vez que o Espírito Santo confirmar dentro de você, quando você sentir que o Senhor está falando com você, que o que está sendo tratado aqui está sendo relevante para você, lembre que mais pessoas podem ser abençoadas com esse conteúdo. Como? Você deixando o seu like. Quando você deixa aí o seu like, você coloca o nosso vídeo, você coloca o nosso canal em relevância dentro do YouTube. E ele vai nos ajudar, esse like vai nos ajudar a essa mensagem chegar cada vez mais longe e mais rápido. Porque o YouTube nos reconhece assim e fala, esse conteúdo precisa ser reproduzido, né? Então é essa maneira que você pode sim investir, que você pode cooperar, colaborar com a mensagem do Evangelho que tem sido uma bênção na sua vida, que possa chegar na vida de outros. Então não esqueça de deixar o seu like. Amém? Você também pode usar o chat aqui ao lado. Você pode fazer o seu pedido de oração. Você pode contar seu testemunho. Cumprimente os irmãos, todos que estão chegando aí. Se tem pessoas que estão conosco pela primeira vez, diga oi, estou com vocês aqui hoje pela primeira vez. Nós queremos te dar as boas-vindas. Saiba que este lugar agora é a casa do Senhor. Este lugar agora tem um assento para você. Tem um lugar na mesa de Deus para você. Pode se sentar e tenha comunhão com os irmãos. Tenha comunhão, faça amigos aqui. O chat está aqui ao lado e você pode se apresentar. Diga de onde você é. De onde você está nos acompanhando agora? Diga lá. Quer pedir oração? Peça. Quer contar um testemunho? Por quê? Quando você conta um testemunho, você está glorificando o nome do Senhor, você está dando toda a honra ao Senhor pela dádiva, pela graça que Ele te concedeu. Então conte para que o nome do Senhor seja glorificado e a fé de muitas outras pessoas seja alimentada, seja acrescentada.
conte o seu testemunho. Pode usar o chat. Conte o seu testemunho. Inclusive até sobre a água. Já prepare a sua água. Que ao final desta reunião, nós vamos orar. Daí você vai querer sair correndo atrás da água. Prepare um copo de água. Porque nós vamos orar e a oração da fé salvará, curará o doente. Vai trazer libertação, vai manifestar o milagre de Deus na sua vida. E manifestando, não esqueça de contar. Deus te abençoe, viu? Vamos conectar nossa fé agora, agradecer ao Senhor e pedir que Ele nos dirija com muita graça nesta noite, que Ele possa usar minha vida, que Ele use as pessoas do chat, Ele use você aí, que Ele use as canções, tudo, tudo, tudo é por Ele e para Ele. Então, que o instrumento, que todos os instrumentos para esse culto acontecer nessa noite, acontecer nesta hora, porque eu não sei até que hora que você está assistindo esse vídeo, pode estar assistindo conosco aqui ao vivo, como você, também esse vídeo pode chegar até você em uma outra situação. E entenda que se você está conosco aqui agora, se esse vídeo chegou até você, não importa que hora, que dia, né? Não importa se primavera, outono, verão, não importa se você está no Brasil ou não, se você está conosco aqui agora, foi o Espírito Santo que te atraiu porque tem algo para falar com você. Então fica firme. Peça para o Senhor falar contigo agora. Senhor, em nome de Jesus, nós te agradecemos por esse dia precioso. Obrigada pela tua graça maravilhosa. Obrigada, Senhor, pela tua misericórdia que se renovou mais uma vez para conosco, mais uma vez para com esse mundo. Obrigada, Senhor, pelo teu grande amor que é manifesto através do teu Filho Jesus. Obrigada, Senhor, pelo perdão, Senhor, que o Senhor nos oferece. Contra todo pecado, Senhor, contra toda culpa. Obrigada, Senhor, pelo investimento do Senhor na nossa vida. Obrigada, Senhor, pelas pessoas que acreditam. Obrigada, Senhor, pelas pessoas que estão fazendo, Senhor, esse culto acontecer agora. Obrigada, Senhor, por aqueles que estão conectando conosco agora. Obrigada, Senhor. Obrigada porque o Senhor está no controle de todas as coisas e o Senhor tem algo planejado, o Senhor tem algo programado para esse exato momento e nós não queremos perder nada. Então, Espírito Santo, nos conduz com muita graça, com liberdade e que o Senhor possa sondar todos os corações, que o Senhor possa agora sondar, Senhor, invadir essa casa, invadir esse ambiente e tomar, Senhor, e transformar toda e qualquer situação para a glória do Teu nome, em nome de Jesus. Seja bem-vindo, Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Uau, a Trindade toda está invocada, convocada para estar conosco aqui. Então acredite, os céus inteiros conspiram, os céus inteiros concordam em abençoar sua vida hoje. Então, o máximo ou o mínimo que você pode fazer é dar toda a sua atenção, dar toda a sua reverência e aplicar a sua fé ao que vai acontecer daqui por diante. E acredite, você não sairá a mesma pessoa. Amém? Eu quero agradecer também a todos que sempre estão conosco, todos que já estão treinados, com a sua mente treinada, com a sua mente renovada, transformada, que já tem entendimento da necessidade da obra do Senhor, da sua oferta, do seu dízimo, do seu coração voluntário, do seu coração generoso. Muitas pessoas não precisam esperar pedir, não precisam esperar a informação. Tem pessoas que muitas vezes nem estão aqui conosco no culto, pessoas que não frequentam a nossa igreja, mas que elas têm essa verdade clara dentro de si, elas têm essa convicção dentro de si, de que melhor é dar do que receber, de que é primeiro dar, depois receber, que entende que precisa plantar para colher. Pessoas que têm um coração generoso, que estão com as vistas atentas à necessidade da obra, à necessidade das pessoas, e elas têm um coração generoso de sempre estar aplicando, sempre estar investindo, estar distribuindo, estar derramando sobre os outros, sobre a terra, a bênção que o Senhor tem colocado sobre a vida dela. Deus te abençoe, querido. Deus te abençoe. Eu tenho certeza
certeza que você tem vivido a abundância do Senhor. Eu tenho certeza que você tem vivido o transbordar de Deus. Eu tenho certeza que a colheita na tua vida tem sido abundante. Porque esta é a palavra de Deus. Essa é a promessa de Deus liberada para a tua vida. Eu tenho certeza que você tem vivido isso. Fale no chat, conte. Conte o seu testemunho. Conte o seu testemunho, porque isso alimenta muitas outras pessoas. Você que ainda pode não entender esse princípio. Porque é normal, querido. Nós não conseguimos desenvolver, acreditar, praticar coisas que você ainda está em conflito com a sua mente. Ainda está em conflito com você. O que você não entende, você nem consegue ensinar, você não consegue reproduzir. E esta é a minha oração. Para que o Espírito Santo, através da nossa vida e através de muitas outras instrumentalidades, possa encontrar a tua mente desejosa de ser transformada. Para que você possa viver a boa, agradável e perfeita vontade de Deus, que é uma vida em abundância nessa terra. Amém? Tem as contas bancárias aqui, que estão aparecendo aí para ti. Tem o QR Code. Gente, esse QR Code adianta muito a nossa vida. É só você abrir a telinha do seu celular, pega ali o aplicativo do QR Code, direciona no QR Code aí da tela do seu aparelho e rapidamente, todo o processo, ele tem um atalho, ele vai muito mais rápido. Então, tem os QR Codes aí na tela, também tem as contas que você pode tanto depositar como você pode transferir. Mas não deixe de plantar, não deixe de dar. Não deixe de contribuir, porque, fala a verdade, não é Deus quem precisa, mas a obra aqui precisa que o povo dele, que nós façamos isso. Porque a obra de Deus aqui, a obra física aqui, precisa pagar luz, precisa comprar, precisa vender, precisa pagar água, precisa fazer investimentos, precisa fazer manutenção, precisa de expandir. E tudo isso, querido, a moeda física aqui é o dinheiro. Então, o Senhor quer não só expandir o reino, mas usar o povo dele para isso acontecer. E usando o povo dele para isso acontecer, usando a sua vida para isso acontecer, a sua vida também recebe uma bênção incrível da parte de Deus. Amém? Então, seja fiel. Amém? Seja fiel. Faça o que o Espírito Santo está falando agora ao seu coração. Já, nós vamos para a palavra do Senhor. Mas antes de entrarmos na palavra do Senhor, que está lá ó, em 1 Coríntios 2,9. 1 Coríntios 2,9. Nós vamos adorar o Senhor um pouco com uma canção. Você está pronto aí? Está com um coração sensível? Está desejoso do Senhor? Tem algo para entregar para Deus? Entregue a sua adoração. Adore o Senhor agora neste período de louvor. Vamos lá. Nunca mais
Oh, glória! Que bênção, né, querido? Estarmos na presença do Senhor. A palavra diz que no meio dos louvores Deus habita. Ele não resiste os louvores. Ele ama estar no meio de louvores, estar no meio da adoração. E olha, a melhor forma de você vencer toda a luta, a melhor forma de você vencer toda a situação, de você provocar milagre, a melhor forma de você mudar o ambiente é adorando o Senhor. Porque se você começa a louvar, se você começa a adorar o Senhor, Ele vem. E quando Ele vem, Ele muda tudo. Murmuração não agrada a Deus. Raiva não agrada a Deus. Descontrole, nervosismo, reclamação. Isso só atrasa a nossa vida, querido. Você quer que Deus esteja onde você está? E as coisas de Deus aconteçam na sua vida e aonde você está? Então, adore ao Senhor, para que Ele permaneça, e quando Ele está, te prepara, tudo muda, encha a sua casa de Deus, encha o seu carro de Deus, encha os teus ouvidos, a tua cabeça, o teu coração, encha o teu escritório de Deus, não deixa vazio não, que se você deixar vazio, Satanás ocupa, então não deixe vazio, encha de Deus, porque aonde o Senhor está, o ambiente se transforma. Amém? É isso aí. Sempre, sempre, sempre. Na alegria, na tristeza, na riqueza, na pobreza, enferma com saúde, louve ao Senhor. Amém? Quero falar agora, antes de entrar na palavra, do nosso batismo no dia 20. 20 de dezembro. Queridos, tem sido um sucesso. Todo mês batismo. Todo mês tem batismo. E são mais de 10, 15, 20 pessoas. Tem sido lindo a festa que acontece nesse lugar, porque os céus faz festa, não é diferente conosco, nós precisamos fazer uma festa de receber os nossos novos irmãos na família do Senhor. Seja você bem-vindo também, receba o Senhor no teu coração, receba Jesus Cristo no teu coração, receba a redenção que Ele veio te proporcionar, receba o milagre da cruz na tua vida. Prepare a tua eternidade para morar com Deus. Prepare a tua eternidade para ser muito mais feliz ainda do que tudo que Ele pode até te proporcionar nessa terra. Receba o Senhor Jesus. Batize-se. Muda a tua rota. Isso que significa conversão. Mudança de rota. Mudar o destino, mudar o caminho. Tô indo e me converti. Fiz uma conversão. Então vem para Jesus, vem para Jesus e viva tudo o que Ele proporcionou com a morte e ressurreição dEle na cruz. É só você receber, você não vai entender, não tenta entender essas coisas, somente receba. Você merece? Não. Eu também? Não. Ninguém merece, querido. Isso é graça, isso que é graça. O Senhor te amou e me amou antes de nós retribuirmos qualquer tipo de sentimento ou qualquer tipo de reação nossa a respeito dEle. Isso que é graça, isso é amor. Então somente receba. Receba, receba Jesus, receba a nova vida no teu coração. Dia 20 de dezembro, começa a se preparar aqui no culto das 18, presencialmente, aqui na nossa igreja. Ok? E você pode dar o seu nome, você pode ligar para cá, tirar toda dúvida, tem um telefone corporativo aqui na descrição do vídeo, você pode entrar em contato conosco, porque é o nosso prazer tirar todas as dúvidas, tirar todos os impedimentos do seu caminho para te levar até Jesus Cristo. Amém? Vamos para a palavra do Senhor? Vamos para a palavra do Senhor. Vamos lá então, 1 Coríntios 2, 9. Amém? Que o Espírito Santo tenha muita liberdade agora de traduzir a palavra do Senhor ao nosso coração, né? Você vai entender aqui, vamos lá, ó. 1 Coríntios 2, 9 diz assim, ó, 9 e 10. Porém, como dizem as Escrituras, o que ninguém nunca viu, nem ouviu, e o que jamais alguém pensou que podia acontecer, foi isso que Deus preparou para aqueles que o amam. Você, aqui está numa linguagem de hoje. Você pode conhecer assim.
o que o olho não viu, o que o ouvido não ouviu, o que nem desceu ao coração do homem. Essas são as coisas que o Senhor tem preparado para aqueles que o amam. Tá lá, é um versículo muito conhecido, muito falado por todos nós, né? Inclusive, ele mexe com a gente. Ele nos anima, ele nos traz uma esperança, ele nos traz uma convicção, ele nos enche assim, puxa vida, da fé de que nós estamos nas mãos de um Deus maravilhoso, de um Deus bom, de um Pai amoroso, que tem bons planos, que tem bons desejos para aqueles que o amam. Esse versículo nos faz assim, nos traz um conforto. Nos traz um certo conforto. Fala assim, puxa vida, eu sirvo a um Deus maravilhoso. Querido, de todas as religiões que existem, nenhum Deus de todas as religiões, para ninguém, ele oferece um pai. Nenhuma religião oferece um pai. E nós aqui, que servimos o Senhor Jesus Cristo, eu não digo, querido evangélico, não estou falando nada dessa questão de evangélico, católico, que seja o que for. Não estou falando disso. Eu estou falando daqueles que seguem Jesus Cristo, porque aqueles que recebem o sacrifício de Jesus, recebem Jesus Cristo, foi-lhes dado o poder de serem feitos filhos de Deus. Então, a partir de Jesus Cristo, nós entendemos que temos um Pai. A partir de Jesus Cristo, temos um Pai. Então, receba Jesus, olhe para Jesus, segue Jesus, se entrega para Jesus, porque Jesus nos deu um Pai. É isso que eu te chamo. Te chamo para essa família, família de Deus. Não te chamo para uma igreja, para uma denominação. Eu não estou te chamando para uma religião. Eu estou te chamando para ser um seguidor, para ser um parceiro, para ser um servo, para ser um amigo, para ser irmão de Jesus Cristo. Estou te chamando para a família de Deus. É isso aí. Você quer viver isso aqui, ó? O que nem olhos viram, o que nem ouvidos ouviram, o que nem desceu, o que você não conseguiu pensar, imaginar. É o que Deus, o nosso Pai, o nosso Deus, aquele que nós escolhemos viver para Ele. É isso que Ele tem para aqueles que o amam. Eu te convido a caminhar, a começar uma caminhada de conhecimento de Deus para que você se apaixone, para que você o ame. Ninguém ama alguém da noite para o dia. Você pensa que ama. Você pode falar, ai meu Deus, foi amor à primeira vista. Não, Senhor. O amor se constrói. O amor se constrói. O amor é uma comunicação. O amor é uma ação. O amor é uma decisão. Então, eu estou te chamando para conhecer Deus, para andar com Deus e passar a amá-lo, a decidir conhecê-lo e falar, eu quero amar esse Deus. Porque quando você ama esse Deus, querido do céu, você está amando o seu Pai, aquele que cuida de você, aquele que tem misericórdia, aquele que tem justiça ao seu favor, aquele que te protege, aquele que cuida, aquele que te provê, sabe? Aquele que te sustenta. Aquele que está com você de manhã, de tarde, de noite, todos os dias, em todo lugar. Ele já nos provou o amor dele. Agora, nós temos que treinar o nosso amor ao Senhor. Para que nós possamos viver tudo que está dentro dessas promessas. Para que nós possamos viver tudo o que Deus tem ao nosso respeito. Porque quando Ele ama... Quando a gente ama alguém, quando a gente está em contato com alguém, quando a gente tem uma relação com alguém, a gente confia nessa pessoa. Querido, não há mais segredos entre elas. Não há mais segredo. E é isso que eu quero continuar aqui. Não há mais segredos aonde há uma relação de confiança. Eu estou te chamando para uma relação de confiança. Eu estou te chamando para uma relação de intimidade. E quando há relação de intimidade, uma relação de confiança, não há mais segredos. Essa parte aqui desse versículo que nós lemos, Paulo está fazendo uma citação de Isaías. Isaías 64, 4. É uma citação de Paulo. Paulo está citando um versículo 64, 4 de Isaías, que diz assim, ó.
Porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com ouvidos se percebeu, nem com os olhos se viu um Deus além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. Que trabalha para aqueles que nele esperam. Em lugar nenhum, querido, em religião nenhuma, desde a antiguidade, se viu, se ouviu, se percebeu, se encontrou um Deus que trabalha por aqueles que o amam, por aqueles que esperam nele. Que coisa louca, gente. Não tem como não amar, não tem como não confiar, não tem como não andar com esse Deus. É o único Deus que nos oferece, é o Evangelho. É a única maneira de encontrarmos um Pai espiritual, nosso Deus. Um Deus que trabalha por aqueles que amam a Ele, que esperam nele, que confiam nele. Um Deus que Ele sacrificou pelas pessoas que o seguem, que o amam. Muitos outros deuses querem o sacrifício das pessoas a favor deles. Mas nosso Deus, Ele ofereceu o sacrifício do próprio Filho, sacrificou-se a si mesmo para salvar os seus, para salvar os seus amados, para salvar os seus seguidores, para salvar os seus servos. Esse é o nosso Deus. E ainda há quem não creia nele, não é? Pois é. Continuando no versículo 10, vamos lá. Lá ainda em 1 Coríntios 2, 9, a gente leu agora. Agora o 10. Mas foi a nós que Deus, por meio do Espírito, revelou o seu segredo. Olha aí. Mas foi a nós que Deus, por meio do seu Espírito, olha aí que o Espírito está em letra maiúscula, é o Espírito de Deus, o Espírito Santo, foi a nós que por meio do seu Espírito, Ele revelou o seu segredo. Entendeu quando eu falo que tem uma relação de confiança, uma relação de intimidade? Você não anda no escuro, você não dá passos para a perdição, você não dá passos para o abismo, você evita se machucar, você não se machuca, você tem um discernimento anterior de cada passo que você vai dar. O Senhor não mostra exatamente tudo o que vai acontecer, Ele não mostra lá longe quantas coisas vão acontecer no processo, mas Ele ilumina o caminho. A palavra diz que Ele ilumina o caminho. Queridos, Ele é a luz. Se Ele está conosco, Ele ilumina o caminho. Se Ele está conosco, se estamos andando com Deus, Ele ilumina o caminho. O próximo passo, o próximo metro. Você não tem que ver daqui a 500 metros, mas se você ver daqui a 10 metros, 20 metros e continuar caminhando, você está andando na luz, você está andando com Jesus, você está andando com o nosso Deus. Não tem nada que o Senhor não queira nos revelar, não tem nada que o Senhor não queira falar para você. Só que para de querer que Deus fale tudo. Deus só vai falar o próximo passo. Porque quando Ele falar os demais passos, é porque você já está pronto para aquilo. Tem coisa que se Deus falar para você hoje, você não está pronto. Você não tem fé para isso. Você não está preparado emocionalmente para isso. Você ainda não consegue perceber a grandeza de Deus, porque você ainda está com olhos na sua limitação do que está acontecendo com você hoje. Ou você vai passar pelo um certo processo difícil para encontrar, para receber aquela vitória, aquela bênção, algo que você tanto deseja, uma promessa de Deus. Mas Ele não pode te passar, senão você vai se amedrontar.
E vou me amedrontar e não vou querer ir. Então, só dê o próximo passo, continue caminhando. À medida que a luz do Senhor está iluminando os próximos 10, 20 metros, vai caminhando, sem pressa. Sem pressa, sem afobação. Sem ansiedade. O Senhor já está respondendo muitas pessoas aqui. Continue caminhando. Continue caminhando e dê o próximo passo à medida que o Senhor está andando com você e iluminando o teu caminho. E você vai conseguir tomar todas as demais decisões com segurança, com paz no seu coração. Não tem nada que o Senhor não queira nos revelar. Não quer revelar aqueles que o amam, aqueles que confiam nele, aqueles que têm intimidade com ele. Mas foi a nós, gente. Eu acho isso muito forte. É muito forte. Eu tenho conversado com o Espírito Santo a esse respeito. Porque a gente parte de pensar, a gente parte assim, a gente sai de uma certa dependência, sabe? Sai de uma certa, como eu posso dizer? De uma área de só esperar. Eu não sei o que vai acontecer, mas eu sei que é bom. Eu não sei o que vai acontecer, mas Deus tem o melhor para mim. Eu não sei tal. Peraí, você não sabe porque você não está caminhando com o Espírito Santo. Porque o Espírito Santo vai nos ensinando, o Espírito Santo vai nos revelando, o Espírito Santo vai nos lembrando, o Espírito Santo vai trazendo o coração de Deus para nós. Porque a intenção do Senhor revelar. Pelo menos é isso que a palavra está dizendo. A palavra está dizendo isso. O que o olho não viu, o que o ouvido não ouviu, o que não desceu ao coração do homem, são essas coisas que Deus tem planejado para aqueles que o amam. Uau! É demais, é fora do meu contexto, é fora do meu, da minha capacidade intelectual de visualizar isso, de imaginar isso. É algo uau! Tudo de Deus é uau. Tudo de Deus é uau. É algo uau, tá? Mas, olha só esse mas do versículo 10. Mas, foi a nós que Deus, através do Espírito Santo, revelou o seu segredo. Foi a nós que, através do seu Espírito Santo, revelou o seu segredo. O Espírito Santo examina tudo. Até mesmo os planos mais profundos e escondidos de Deus. Gente, a palavra do Senhor, não sou eu que estou dizendo. Você acredita ou não, você questiona ou não. Eu não sei o que você quer. Mas o que eu estou te dizendo é, se você andar com Deus, o Senhor vai te revelar todas as coisas. O Espírito Santo, o Espírito de Deus está em você. E está aqui, ó. O Espírito Santo examina tudo. Até mesmo os planos mais profundos e escondidos de Deus. O 11. Quanto ao ser humano, somente o Espírito que está nele é que conhece tudo a respeito dele. Certo? Meu Espírito conhece tudo sobre mim. Seu espírito conhece tudo sobre você, a sua essência. Até o que a sua consciência não tem acesso. Mas está lá no subconsciente, está lá na sua essência. O seu espírito sabe tudo sobre você. O meu espírito sabe tudo sobre mim. Olha lá. E quanto a Deus, somente o seu próprio espírito conhece tudo a respeito dele. Somente o Espírito de Deus conhece tudo. Tudo a respeito de Deus. Gente, não tem muito o que comentar. É aqui a palavra do Senhor. Não tem o comentário. Que comentário a mais que eu posso fazer aqui? Isso que é gostoso. Eu estou aqui, ó, lendo a palavra do Senhor. Você está aí acompanhando comigo a palavra do Senhor. É Deus falando conosco. Então para de dar desculpa. Para de inventar justificativa. Porque se nós andarmos com Deus, se tivermos intimidade, uma relação de confiança com o Senhor,
Não tem nada que Ele não possa, que Ele não queira nos revelar. Através do Espírito Santo que prescruta o coração de Deus. Olha o 12. Não foi o espírito deste mundo que nós recebemos. Não foi o espírito desse mundo que nós recebemos. Mas foi o Espírito mandado por Deus, para que possamos entender tudo o que Deus nos tem dado. Uau! Não temos o espírito desse mundo. O espírito desse mundo conhece esse mundo. Nosso espírito conhece a nós mesmos. O Espírito de Deus conhece tudo a respeito de Deus, até as coisas mais escondidas do coração de Deus. E o que nós recebemos, o que tem dentro de mim, o que tem dentro de você, o presente que Deus nos deu, não foi um espírito comum, não foi o espírito desse mundo. O que Deus nos deu foi o Espírito dele, mandado por Deus. Para quê? Para quê que esse Espírito Santo está em você? Para quê que esse Espírito Santo está em mim? Para quê? Para que possamos entender tudo o que Deus nos tem dado. Portanto, olha o 13. Portanto, quando falamos, nós usamos palavras ensinadas pelo Espírito de Deus. Quando eu estou aqui pregando, quando eu aqui estou falando, quando estamos ensinando, não estamos falando de mim mesmo, não estamos falando de coisas desse mundo, estamos falando de coisas de Deus. O Espírito Santo está em nós, trazendo através aqui, ó, desse veículo, coisas do coração de Deus para você. Algo está sendo te revelado hoje, de que Deus quer revelar muito mais coisas a você. Deus quer revelar mais coisas para você. O Espírito Santo quer te ajudar a entender tudo que Deus tem para você. O Espírito Santo conhece Deus e o Espírito Santo mora em você. Então a gente anda no escuro se quiser. A gente anda na ignorância se quiser. A gente anda sem saber das coisas se quiser. Porque não estamos usando, não estamos trabalhando, não estamos cooperando com o Espírito Santo que está em nós para uma função. Sabe quando você está sofrendo com a solução na mão? Você está com fome, com a comida do lado? Você está com a resposta dentro de você, nós estamos com a resposta dentro de nós. E estamos andando no escuro. Dando passos em falsos, com medo, inseguros. Por quê? Porque se o Espírito de Deus está em nós e Ele nos revela, Ele está em nós para nos ensinar, nos instruir, nos lembrar. Ele está em nós para nos conectar, para traduzir as nossas coisas, até o que nós não sabemos falar para Deus e trazer de Deus o conhecimento de Deus, os segredos de Deus, os planos de Deus para nós. Muitos estão morrendo de fome com um manjar. Muitos estão morrendo de fome sentado à mesa do banquete. Esse é o Espírito Santo. Está aqui, ó. É a palavra do Senhor. 13. Portanto, quando falamos, não usamos palavras ensinadas, palavras humanas, conhecimento humano. Nós estamos falando pelo Espírito de Deus. É o 13. Assim, explicamos as verdades espirituais aos que são espirituais. Essa é a diferença. As verdades espirituais só entende quem é espiritual. As coisas espirituais se discernem espiritualmente. Quem milita na carne, quem vive na carne, quem é conduzido pela carne, só entende as coisas da carne, só entende as coisas desse mundo, só entende o físico, só entende o palpável, só entende o que vê, só entende o que consegue explicar. Quem anda segundo a consciência desse mundo, não consegue entender as coisas espirituais. Isso é de Deus, isso é de Deus.
realmente ele lança confusão na cabeça daqueles que se acham sábios, daqueles que acham que sabe tudo. Vai tentar entender as coisas de Deus, não entendem mesmo. Porque as coisas de Deus, as coisas do Espírito se discernem espiritualmente. Então essa sensibilidade precisa ser treinada, essa sensibilidade precisa ser desenvolvida. Essa voz interior de comunicação espiritual precisa ser treinada. Seus ouvidos precisam ser treinados. Pare de ouvir todo o som ao seu redor, todas as falas ao seu redor, as opiniões ao seu redor, as críticas ao seu redor. Pare de ouvir tantas vozes. E comece a se voltar para dentro, para ouvir o Espírito Santo falar com você. E eu vou dizer uma coisa, a voz dele é muito sensível, sutil. Ele não grita. Eu não sei quanto a você, mas quanto a mim, o Espírito Santo não fala gritando. Se eu quero ouvir o Espírito Santo, eu tenho que me aquietar. Eu tenho que silenciar. Eu tenho que parar. Porque ele não fica brigando com todas as outras vozes da sua cabeça. Ele não fica brigando com as vozes das suas emoções. Ele não fica brigando com as vozes das suas crenças. Para você ouvi-lo, você tem que chegar perto dele. Quem quer ouvir Deus, vem para perto dele. Está entendendo? Quanto mais distante você está de uma pessoa, mais você precisa de recursos para poder ouvi-la. E é por isso que muitas vezes, muitos de nós, não conseguem ouvir a Deus. Porque o tanto que você consegue ouvir a Deus está relacionado à distância que você está dele. Se aproxime dele, que tudo pode estar desmoronando ao seu redor. Mas quando você está perto da pessoa, ela fala ao seu ouvido. Ela pode estar falando baixinho e você ouve. Então vem para perto. Vem para perto de Deus. E muitas coisas, muitas respostas, evitar muitos erros, corrigir rotas, vai acontecer quando Deus estiver falando ao pé do seu ouvido. Vem para perto do Senhor. Relação de confiança. Deus tem muitas coisas para nos revelar, mas Ele não vai falar no trombone. Ele não vai falar num microfone. Ele quer falar ao seu ouvido. Vamos lá. O Espírito Santo. 14. Mas quem não tem o Espírito de Deus não pode receber os dons que vêm do Espírito. E de fato, nem mesmo pode entender. Está lá o 14. Quem não tem o Espírito de Deus não pode receber os dons que vêm do Espírito. E de fato, nem mesmo pode entendê-los. E eu coloquei aqui uma relação de alguns dons do Espírito. Só para você entender o que, que são aqui os dons do Espírito. Está lá em 1 Coríntios 12 e está lá em Romanos 12. Profecia, dom de profecia, servir, dom de ensinar, encorajar, dom de liderança, dom de milagre, fé, dom de diversidade de línguas, de interpretação de línguas, dom de discernimento de espíritos, dom de generosidade, dom de misericórdia, dom de milagres, dons de curar, dom de ajuda. São coisas que o Espírito Santo, são dons do Espírito Santo, que se manifestam na vida das pessoas, de algumas pessoas, que estão em contato, que estão em intimidade, que estão ao pé do ouvido, que estão sensíveis. E através desses dons, através do Espírito Santo em nós, através do Espírito Santo em você, você é um instrumento, é um cooperador de Deus aqui nessa terra. É um cooperador de Deus para a transformação da sua família, para mudar a sociedade. Pois é, temos eleições. Estamos no pé das eleições. Amanhã tem eleição. Querido, quem não tem o Espírito Santo dentro de si, quem não tem o Espírito Santo, quem não tem os dons espirituais, quem não discerne as coisas espirituais, se envolve politicamente por ideologias.
se envolve, se deixa levar, se exclui, se omite. Querido, nós somos igreja. Nós somos igrejas, nós somos Deus nessa terra. Nós fazemos parte de uma sociedade. Nós somos o remédio para esse mundo, nós somos o tempero para esse mundo, nós somos a luz para esse mundo. Querido, se nós não nos envolvermos, se não falarmos agora, calarão a nossa boca. Nós somos agentes de melhorar a sociedade. Não tem como você se excluir. E não tem como, você não pode vender o seu voto, você não pode vender a sua participação e você não pode deixar de participar. Você é cidadão. Você é cidadão aqui e você é cidadão do reino. Tem eleição. Peça discernimento para o Espírito Santo. Peça discernimento para o Espírito Santo. Fala, Espírito Santo, eu quero estar junto aqui para mudar essa história. Eu quero estar junto aqui, Senhor, para colaborar com o reino. Eu quero estar aqui, Senhor, protegendo o corpo, protegendo a igreja. Eu quero estar aqui, Senhor, para mudar essa situação, Senhor, de miséria. Eu sou agente de mudança. Eu sou representante do reino. Reino de Deus, e o reino de Deus quer se manifestar aonde? Reino de paz, justiça, igualdade. O reino de Deus vai se manifestar aonde? No céu. O reino de Deus já está, já é o céu. Seja bem-vindo, Senhor. Seja na terra como é no céu. No céu já é. O que o Senhor quer que nós façamos, que o que acontece no céu, como é no céu, seja aqui na terra. Através de quem? Através de mim, através de você. Igualdade, paz, justiça. Fique atento. Principalmente se você também não sabe em quem votar. Preste atenção. Olhe para nós, olhe para os seus pastores. Preste atenção, porque nós não temos corrente política. Eu não tenho uma corrente política. Pastor Marcos não tem uma corrente política. Ninguém está preso a nada. Nós devemos satisfação para o reino. Nós devemos satisfação para o Senhor. Quem é que está abraçando a causa de Deus? Quem é que está abraçando a causa do povo? Quem é uma pessoa de Deus que tenha vocação para a política? Que até para estar lá dentro precisa ter vocação, querido. Tem que ser uma pessoa de Deus que tenha vocação para estar naquele lugar. Não adianta me colocar lá. Eu não vou, eu não tenho vocação. Mas eu posso ajudar a colocar alguém de Deus que tenha vocação naquele lugar. Está entendendo? Preste atenção. Pastor Marcos está aí nos nossos grupos. Ele tem a manifestação dele. Eu tenho a minha manifestação. Se você não sabe em quem votar, olhe pelo menos para quem nós estamos votando. Porque, sinceramente, eu tenho compromisso com o que eu estou fazendo. Eu tenho compromisso com o reino. Eu tenho compromisso com a minha igreja. Eu tenho compromisso com Jesus Cristo. Eu tenho compromisso com o meu chamado. Eu tenho compromisso com o meu propósito. Eu tenho compromisso. Está entendendo? Então, ouça. Tem coisas que a gente precisa ouvir. A direção do Espírito Santo. Está aí o Espírito Santo dentro de você. Ouça o que o Espírito Santo tem dito, tem te orientado, como o Espírito Santo tem te levado. Está aqui, dons espirituais. Tem coisas que a gente fala, tem coisa que eu estou falando agora e que você não está entendendo. Mas quem é espiritual entende as coisas espirituais. Se você não está entendendo, é porque você não está ouvindo com o Espírito. Você está ouvindo com o seu raciocínio, você está ouvindo com as suas crenças, você está ouvindo com o seu entendimento, você está ouvindo com a sua carne. Coisas espirituais só discernem espiritualmente. É isso que o Senhor está falando. Por isso que muitas coisas da parte de Deus você também não consegue entender. Porque você está ouvindo com ouvidos carnais, físicos. Vamos lá. Essas verdades são loucura para essas pessoas. Por quê?
o sentido delas só pode ser entendido de modo espiritual. Espirituais discernem coisas espirituais. Querido, partindo já para aqui, para o nosso encerramento, eu quero voltar no primeiro versículo. O primeiro que nós lemos. 2:9. Nem ouvidos ouviram, nem olhos viram, nem ouvidos ouviram, nem desceu ao coração do homem as coisas que o Senhor tem preparado para aqueles que o amam. Porém, mas a nós Deus as revelou através do Espírito Santo. Eu quero concluir aqui, quero fechar aqui. Você não precisa mais andar no escuro. Você não precisa andar inseguro. O Senhor quer te revelar passo a passo do que Ele tem para a sua vida. Do que para a próxima semana, mês que vem, para o ano que vem. O Senhor quer te revelar o propósito dEle para você. O Senhor quer te revelar o que as coisas espirituais, celestiais, que já existem, já estão lá prontas para serem acessadas. Mas só espiritualmente, enquanto você não for uma pessoa espiritual, enquanto você não começar a andar com Deus, enquanto você não chegar mais perto dEle, você vai andar sem discernimento. Enquanto você não souber ouvir o que o Espírito Santo que está dentro de você, não está do lado de fora. Entenda que o Espírito Santo não está do lado de fora, Ele está dentro de você. E se você quer então ouvir o Senhor e quer desenvolver intimidade, uma relação de confiança com Deus, você vai ter que se voltar para dentro de você. Se volte para dentro de você. Coloca isso como uma meta para a tua vida. Como um alvo para a tua vida. Eu me volto, Senhor, para dentro de mim. Tem pessoas que são muito ansiosas. Tem pessoas que são muito agitadas. Tem pessoas que são estressadas. Sabe? E para essas pessoas é uma luta. Então dobre a tua luta, mas não desista. A palavra diz para você lançar diante do Senhor as suas ansiedades. Tem gente que não consegue lançar as ansiedades. Fale para o Senhor o que está te inquietando. Mas não consegue. Ora e já está cobrando. Não consegue descansar, não consegue agradecer. Sabe o que é isso? Falta de confiança no Senhor. Você não está confiando. Orou, pediu, a palavra diz. Agora agradeça. Faça a sua parte e agradeça. Confia no Senhor. Vem para mais perto. Ouça o que o Senhor está te dizendo e você vai ser uma pessoa muito mais feliz. Amém? Aleluia. Essa é a palavra do Senhor. Praticamente nem discorri muitos comentários. Nós só lemos aqui 1 Coríntios 2, do 9 ao 14. E eu parei aqui. Tem muito mais, o 15, o 16, porque eu fiquei aqui, gostei, eu estava lendo e reli, e coloquei umas observações, e puxa, que gostoso, eu vou dividir isso com os meus irmãos, porque é isso que o Senhor tem falado comigo. Eu espero em nome de Jesus que o seu coração esteja sensível, e que a partir daqui você tome uma decisão de mudança, uma decisão de aprimorar a tua relação com Deus. Aprimorar a relação com Deus. Tome essa decisão. Aprimorar. Você vai treinar. Você vai decidir. Falar, eu vou ouvir Deus. E Ele vai me revelar o que Ele tem para a minha vida. Amém? Você já está aí com o seu copo d'água? Vamos lá. Seu copo de água. Vamos orar. Em nome de Jesus. Para que o milagre aconteça, né? Que agora os dons espirituais entrem em ação. Que em nome de Jesus os dons de cura entrem em ação. Né? Dom de milagre entrem em ação. A palavra do conhecimento entrem em ação. Que o Espírito Santo te revele, te mostre algo que está escondido. Que em nome de Jesus, que os dons espirituais entrem em ação. Porque você tem o Espírito Santo. Então, que coloque o Espírito Santo para desempenhar a função pelo qual Ele está aí, em nome de Jesus. Vamos lá. Senhor, em nome de Jesus, nessa hora, nós nos apresentamos a Ti, Senhor. Ó Deus, com esse copo d'água na mão,
Senhor, com a nossa fé, com a nossa devoção. Senhor, em nome de Jesus, nos chegamos a Ti, Senhor, com as palavras da nossa boca, abrindo nossa boca, confessando, Senhor, declarando, Senhor, que precisamos de Ti, sem Ti nada podemos fazer. Senhor, que não temos entendimento próprio, que não temos resposta em nós, Senhor, para muitas coisas da nossa vida. Que precisamos de Ti, que precisamos da Sua voz, que precisamos do discernimento, precisamos da Sua direção. Que precisamos de Ti, Senhor, os Teus olhos para nós, precisamos da Sua revelação. Em nome de Jesus, queremos, Senhor, nos aproximar de Ti através de Jesus Cristo. Através do sangue de Jesus, nós nos aproximamos de Ti. E Te agradecemos, Senhor, porque todas as coisas já existem e já foram liberadas para nós. Nós tomamos posse agora de cura. Tomamos posse de cura, Senhor. Já existe a cura, Senhor. Deus, tomamos posse da cura agora, Senhor. Seja ela onde for necessária, do alto da cabeça à planta dos pés. Na cabeça, no couro cabeludo, Senhor. Nas memórias, no cérebro, Senhor. Nos olhos, ouvidos, boca, nariz, garganta, na pele. Senhor, em nome de Jesus. Senhor, em todo o corpo, Senhor. Nos órgãos internos, nos órgãos externos. Em todo o sistema, Senhor, digestivo, respiratório. Em todo o sistema nervoso, Senhor. Oh Deus, nos músculos, Senhor. Em nome de Jesus, Pai. Nas vitaminas, no sangue. Senhor, em nome de Jesus, passa, Senhor. Passa, Senhor. Passa no corpo de cada um, Senhor. E libera agora o milagre da cura física. Todo diagnóstico, Senhor, contrário à cura. Contrário, Senhor. Oh Deus, a restauração desse órgão. Deus, em nome de Jesus, nós repreendemos toda palavra de maldição lançada. Nós repreendemos, Senhor, todo espírito de enfermidade, toda obra do maligno, Senhor, contra a vida dessas pessoas. Senhor, em nome de Jesus, que a água tomada agora, Senhor, produza o efeito da fé de cada um. Senhor, em nome de Jesus, na casa, libera, Senhor, em nome de Jesus, a bênção para casa. Libera, Senhor, em nome de Jesus, provisão, Senhor. Libera, Senhor, suprimento, Pai. Oh, Deus, empregos, Pai, promoções. Senhor, aquele, Senhor, que ofertou conosco nessa noite. Aquele que dizimou conosco. Aquele, Senhor, que tem o seu coração um sonho, que tem um desejo, Senhor. Oh, Deus, de prosperar para glorificar o Teu nome. Senhor, para mudar a situação da vida dele, da família dele. Senhor, para abençoar o reino, para abençoar a igreja. Senhor, em nome de Jesus, para mudar o mundo, Senhor. Para ser uma pessoa, Pai, um agente do Senhor, Deus. Para mudar a situação, Senhor, de muitas pessoas da sociedade que não tem mais esperança. Prospera, Senhor, porque a motivação é para a Tua glória. Senhor, em nome de Jesus. Que é para cuidar de crianças, para cuidar de idosos, para cuidar de jovens, adolescentes, casamento. Senhor, em nome de Jesus. Que é para prover, Senhor, para o pai de família. Senhor, em nome de Jesus, contempla a motivação deste, Senhor, empreendedor. Que tem no seu coração a motivação de glorificar o Teu nome. Oh Deus, abençoa com as melhores ideias. Com sócios abençoados, com clientes abençoados. Senhor, com funcionários abençoados. Oh Deus, em nome de Jesus. Senhor, que a Tua glória resplandeça sobre as nossas vidas, sobre a Tua igreja. Eu abençoo, Senhor, aqueles, Pai, que generosamente, Senhor, dentro, Senhor, das Suas posses, dentro, Senhor, da Sua limitação ou ilimitação, entrou conosco, Senhor, para comprar as poltronas, para comprar as cadeiras, Senhor, os assentos, Senhor, para a nossa galeria, para a Tua igreja, para embelezar Tua igreja, para trazer conforto para as pessoas que estarão neste lugar. Senhor, abençoa em nome de Jesus, prospera, Senhor. Prospera que os sonhos dessas pessoas sejam contemplados pelo Senhor. Libera, Senhor, porque são sementes plantadas, Senhor, em terra boa. Plantadas no Teu reino. Em nome de Jesus, abençoa o Teu povo fisicamente. Abençoa, Senhor, esta pessoa que tem fé. Abençoa emocionalmente. Abençoa espiritualmente. Abençoa, Senhor, financeiramente. Em nome de Jesus. É isso que nós declaramos nesta hora.
e já te agradecemos, porque sabemos que estamos em unidade de fé, em unidade de espírito agora, e depositamos esta oração nas tuas mãos, sabendo que algo já está acontecendo. Em nome de Jesus, amém. Toma sua água. A medicina não cura e leve embora toda a enfermidade e traga de volta a vida. Glória a Deus. Na nossa oração aqui, já orei, abençoei você que ofertou conosco essa noite. Você, nossos empresários, funcionários ou empreendedores, Deus te abençoe. Você que tem colaborado conosco com os assentos da galeria, você que quer entrar ainda, não quer perder essa bênção, quer estar no meio disso, nos procure. Tem telefone aqui, nos procure pessoalmente aqui, dentro das suas posses. Como você pode? Como você pode? Qual é o tamanho, qual é o tanto de semente? Como você pode? Cada um contribui segundo as suas posses, segundo o seu coração. Mas não esteja de fora do que o Senhor está fazendo. Amém? Para encerrar aqui, Deus te abençoe. Domingo, 3 cultos com campanha até dezembro. Obed-Edom. Deus na nossa casa. A presença de Deus na nossa casa. A glória de Deus na nossa casa. A arca de Deus na nossa casa. Você pode estar presencialmente aqui conosco ou você pode nos acompanhar aqui pelo YouTube. Amém? Deus te abençoe e até mais. Dança, pantufa! Um beijo no teu coração! Uma virada em minha vida vai rolar. Este é o dia da promessa se cumprir. O impossível se rendeu diante de mim. Não saio daqui sem teu milagre receber. Vou até o fim, vou desfrutar do seu poder. Saio daqui sem teu milagre receber. Vou até o fim, vou desfrutar do seu poder. Vai ser uma virada só. Vai ser uma virada só. Vai ser uma virada só. Minha vida mudar. Vai ser uma virada só. Vai ser uma virada só. Minha vida mudar. Hoje eu creio, minha sorte irá mudar. Uma virada em minha vida vai rolar. Este é o dia da promessa se cumprir. O impossível se rendeu diante de mim. Saio daqui sem teu milagre receber. Até o fim vou desfrutar do seu poder. Do seu poder. Vai ser uma virada só. Vai ser uma virada só. Minha vida mudar.
só.